pessoal fala assim pra mim que eu sou tipo o Tigão. O Tigão, né? Você sabe daqui, né? O homem das cavernas, né? Por causa da barba, cabelo, né? Fica assim, né? Hoje eles falam que é chique, né? Ele deve saber mesmo. Como que é? Metal? Como que é? Os caras que não cuidam muito da barba, parece mal. Tá bom? Você tá bom mesmo? É, eles falam assim. Tem os tipos de homem que fica bonitinho, arrumadinho, e tem os tipos de homem que não fica bonitinho, arrumadinho. Tem um termo aí, né? Tem um termo aí. Os caras barbudão. É, tá. Então, eu faço esse tipo, né? O tipo das cavernas. Ó, aqui tem gente de todo tipo aqui, sabe? Cada dia tá chegando gente. Porque a cidade, ela tem uma boa qualidade de vida, sabe? Transporte, saúde, e ainda tem algum emprego. Então vem muita gente de todas as partes do Brasil. Tem uma senhorinha aqui que eles falam que é minha inquilina. Ela é uma senhora que dorme aqui já vai fazer anos. Então, ela dormia por aí e o pessoal roubava. Tirava as coisas dela e aprontava com ela. Aí chama Paulina. Então, ela passou a dormir aqui. Aí a gente colocou todo e tal, melhorou, né? E ela dorme aí. Ó, vai. E o pessoal fala que a minha inquilina toma conta daqui, sabe? Protege nós. Outra coisa que a gente observa é que em 76 foi inaugurada a rodoviária. Aqui nós temos a rodoviária, temos o mercado municipal, que tem mais de 100 anos, o pronto-socorro central, né? E temos os terminais urbanos e suburbanos também, próximo de nós, o que é uma região muito alegre e movimentada. O que o pessoal fala, a Baixada, né? A Baixada é muito alegre, ela é muito movimentada, é viva. Oi, temos muitos amigos. De vez em quando aparecem pessoas de muitos anos que a gente não se via. Pô, mas você tá aqui ainda, você tá velho, hein? Você tá velho aqui? Não, eu tô aqui, cara, eu não velho não. Inclusive agora, recentemente, eu recebi o convite de alguns amigos para um encontro da turma do Tomás Alberto, de 1970, para a gente se encontrar em agosto. Vale a pena ter amigos, né? Eu sempre fiz prazo do Roberto Carlos. Quero ter 1 milhão de amigos, né? Eu não sei se eu tenho, foi tantos anos, né? Às vezes já passou, mas a gente continua fazendo amizade, né? Porque eu acho que tudo tem que ser por amor, né? Se não for por amor, realmente, não vale a pena, né? Eu sou um sobrevivente de pólio. O médico falou que eu não passava dos 40. Já passei faz tempo. Então, normalmente uma pessoa com deficiência, antigamente era só dentro do quarto, dentro de casa. Não saía. Quando eu saía com meus amigos aí em 1970, quando foi do clube, as pessoas, eu trabalhava no centro da cidade, em frente ao quarto tabuleiro, em frente ao jornal da cidade, vai. Ali é que a livraria Paulos ali. Ali eu tinha uma banca ali, trabalhei 7 anos ali. Quando estava conversando dois, três deficientes, doutor Romeu, Pinho e outros, nós estávamos conversando junto, as pessoas iam olhando nós assim e elas se trombavam. Quase caiu, como se nós fôssemos ETs. Entendeu? Porque não se via deficiente. Hoje eu fico contente de ver vários cadeirantes. Eu encontro com o cadeirante no ônibus, encontro com o cadeirante na cidade, entendeu? Encontro com o cadeirante aqui no posto, né? Então a gente está sempre se encontrando. Na minha época, eu estudava, eu tinha dificuldade para subir no ônibus. Eu só me empurrava. Então eu cansei de dizer, empurrava pela banda mesmo. Vai lá, sobe aí, tá aí. O ônibus era lotado, você ia balançando lá, sabe? Mas ia, saía, os ônibus, as escolas eram até mais tarde, meia-noite. Pegava o último ônibus, entendeu? E na faculdade. O povo, de uma certa forma, o povo é solidário, certo? Mas como todo mundo tem problema, né? O próprio deficiente também tem problema. Tem deficiente que, se você for querer ajudar ele vai te xingar. Entendeu? Tá? Então, é porque ele já está numa situação assim, então ele fica, né? Porque o deficiente tem que lutar muito, né? Ele tem que provar para ele mesmo que ele pode estar vivo,
É um sobrevivente que merece, entendeu? Então a gente faz coisas assim. Quando era pequeno, arrumar a cozinha, não cai nada, viu? O homem arrumar a cozinha não cai nada. É bom ficar mais independente. Arrumar a cozinha, escovava chão, né? Ajudava. Por quê? Porque a gente tem que ser útil, né? Você tem que fazer a sua parte. Então, eu aprendi assim, sempre procurar trabalhar, fazer a nossa parte, para a gente se sentir útil e servir, né? Por ajudar as pessoas, ajudar a família, né? Então, eu acho importante isso. Outro dia aqui na lotérica, aqui mesmo daqui, eu cheguei e falei, ó, essa rampa aí não está adequada. Você está dentro da lei, mas a rampa não está adequada. Eu preciso de alguém para me ajudar. Hoje, o transporte urbano me parou ali, ó, em frente à rodoviária, fora do ponto. Eu fui passar ali, tá cheio de sacoleira ali. E não tinha a rampa adequada. Tive que pedir para pessoas me auxiliar para descer da calçada, ir para o leito da rua, para poder vir trabalhar. Fora isso, a cidade, você não consegue andar na cidade sozinho, o que está errado. A acessibilidade, você deveria andar sem precisar de ninguém. E a cidade, tecnologicamente, e pela sua importância no Brasil e no mundo, é muito grande. É uma cidade cultural, que gosta de uma medicina de ponta, faculdades e universidades de ponta, mas está falhando. Está falhando com a pessoa com deficiência, com a pessoa idosa. Por quê? Vai lá, fez a rampa para o deficiente. Mas o idoso também necessita, a gestante, entendeu? Faz o elevador para a pessoa com deficiência. Mas a gestante também anda. O Brasil tem tudo para decolar. Embora houve todos esses problemas todos aí, nós brasileiros temos muito mais potencial para decolar. Nós temos muita terra, muita água, entendeu? E o povo é muito bom. O povo precisava era assim, ter mais cultura, entendeu? Não é informação, informação nós temos demais. Nós temos mais informação do que muito povo por aí, entendeu? O problema é a cultura, gostar de sua gente, entendeu? Hoje o público-alvo são jovens, leituras de mangá, né? Jogos, né? E público masculino, né? Gosta de esporte, né? Palmeirenses, corintianos, né? Você queria saber sobre a curiosidade das revistas eróticas. Tem mulheres que consomem. Entendeu? Eu tenho banca há muitos anos e antigamente era só filme 75mm. Ou revistas importadas da Suécia, da Alemanha e da França. E antigamente o negócio chamava catecismo. Eu vendi muito para uma japonesa e vendi muito para uma moça portuguesa. Elas adoravam levar essas revistinhas. Jorge Luiz Anúncio, 60 anos. E aí? Era só isso que você queria saber?